Agora direto para a Copa do Brasil, confira os 10 jogos que aconteceram na noite desta quarta-feira. O Botafogo da Paraíba recebeu o Atlético Mineiro e se deu mal. De cabeça, Roger Guedes abriu a goleada. Cazares conseguiu ampliar para o time mineiro. E não demorou muito para sair o terceiro. Otero deixou Ricardo Oliveira na cara do gol. O camisa 9 não perdoou e fez 3-0. E ainda, Luan tocou para Cazares, que encontrou Otero. O venezuelano deixou para Luan finalizar. Final, Botafogo da Paraíba eliminado 0, Atlético Mineiro 4. A Ponte Preta eliminou a Inter de Limeira em casa com gol do atacante Yuri. Ponte Preta 1, Inter de Limeira 0. Na Arena Pantanal, Cuiabá recebeu a Aparecidense. Nonato fez para o Camaleão. No segundo tempo, Cuiabá chegou a empate com Magno. A virada com Everton e o próprio Everton ampliou o placar. Final, Cuiabá classificado 3, Aparecidense 1. Em Goiânia, após empate em 0-0, a disputa da vaga entre Goiás e Boa foi para os pênaltis. Marcelo Rangel brilhou ao defender duas cobranças. E após uma outra cobrança desperdiçada pelo time mineiro, o Verdão classificou. Foi no sufoco, mas o Bragantino venceu o Altos do Piauí. O gol saiu com 49 minutos dos pés de Léo Jaime. No jogo Criciúma e Cianorte, a vaga também foi decidida nos pênaltis. Carlos Eduardo parou na defesa de João Gabriel e decretou a eliminação do Criciúma diante da torcida. O Figueirense recebeu o Oeste e fez logo o primeiro com André Luiz. O Oeste conseguiu um empate com Rafael Luz. Quando o jogo caminhava para os pênaltis, Kleberson de cabeça decretou a vitória e classificação do Figueirense. No estádio do Café, Londrina e Ceará, Carlos Henrique fez para os paranaenses. Juninho empatou em cobrança de falta. E Arthur, aos 48 minutos, garantiu a classificação do Ceará. Em Belém, o Remo recebeu o Internacional. Felipe Marques fez esse golaço para os paraenses. Depois o Inter mandou no jogo. Leandro Damião empatou e voltou a marcar após 7 jogos. E Edenilson ampliou. Final, Remo 1, Internacional classificado 2. E para fechar, um jogo histórico na Arena da Baixada. Bergson fez para o Atlético Paranaense. Matheus Barbosa empatou para o Tubarão. O time catarinense virou também com Batista. O Furacão reagiu. Rosseto aproveitou o rebote do goleiro e empatou. Guilherme cobrou pênalti para virar. Mas o Tubarão logo fez o 3-3 com o Lucas Costa. Depois Daniel Costa, com categoria, fez 4-3. Quando a eliminação parecia certa, o Atlético Paranaense virou de novo. Com o Thiago Heleno de cabeça e com Felipe G2 em uma bomba no ângulo. 5-4 no placar e uma classificação em um dos jogos mais emocionantes da Arena da Baixada. Meu Deus, o que aconteceu, hein, André? Nossa, 9 gols na Arena da Baixada. Que jogaço, hein? E hoje os jogos pela Copa do Brasil continuam. Vamos colocar aqui os jogos da noite desta quinta-feira. O Juventude recebe o Avaí, já o Vila Nova recebe o Joinville. Uberlândia enfrenta o Coritiba e o Sampaio Correa recebe o Paraná Clube.